Os voos comerciais no aeroporto Juvenal Cardoso de Pato Branco retornaram no final de dezembro de 2021. De janeiro a março, voos 3 vezes por semana. E em abril, a Azul Linhas Aéreas passou a operar com voos diários. A avaliação desses últimos 7 meses é positiva. Mais de 15 mil passageiros circularam por aqui. São números bem expressivos para a nossa cidade, aqui para a nossa região, para o desenvolvimento, né, local e regional também. Nós tivemos cerca de 1.700 movimentos, né, de aeronaves com entre pousos e decolagens, e desses movimentos aí originou cerca de 15 mil passageiros circulando aqui no nosso aeroporto. E os números são realmente positivos? De acordo com o Departamento de Transporte Aéreo de Pato Branco, o aproveitamento das operações nesses últimos 7 meses foi de 90%, com 75% de ocupação dos assentos em cada voo. Que a gente teve 90% de aproveitamento das operações, não quer dizer, esses outros 10% foram por questões meteorológicas ou pela própria companhia, manutenção de aeronave, etc. e tal, né? E também uma taxa de ocupação de 75% dos assentos, que também é um número bem expressivo, que nos deixa mais convictos, né, de que a linha se mantém aqui no município de Pato Branco. Há alguns dias, uma nova mudança nos horários dos voos foi anunciada pela Azul. Agora, de domingo a sexta-feira, os voos saem de Curitiba a 1h05 da tarde, chegam em Pato Branco às 2h20 e decolam novamente às 3 horas da tarde. Os horários podem sofrer alterações, né, ao longo dos meses. Nesse caso, no mês passado, nós tivemos o cancelamento às terças e quintas, e agora para o mês de agosto e os meses subsequentes, aí nós já temos a aprovação da malha com voos de domingo a sexta-feira. Além da Azul Linhas Aéreas, a empresa Aerosul também deu início a operações em Pato Branco este ano, mas neste momento essas operações estão suspensas. A Azul, a companhia que opera então de domingo a sexta, a Aerosul mantém o contrato com Pato Branco, mas nesse momento não está operando.